Palmeiras, que por enquanto tem a melhor campanha geral da primeira fase. Lembrando que o River Plate tem 13 pontos também, o Tadjeres a mesma coisa, mas o Palmeiras leva melhor nos saldos de gols e, ao mesmo tempo que se prepara para a Libertadores, convive com a despedida de Endrick, um craque que vai embora rapidamente para o Real Madrid. Tá indo também, né? Real. A cada fim, um novo início. Chegadas são seguidas de partidas, ou o contrário. Assim são os ciclos da vida. E o Palmeiras tem sentido essas emoções. Vai. O garoto prodígio vai embora precocemente, mas tanto já fez do alto de seus 17 anos. Tempo suficiente para extrapolar continentes. Da Copa América, parte para a Europa. Isso eu vou sentir saudade. Vai ser maravilhoso, cara. Eu faço qualquer coisa na minha vida, cada coisa que acontece. E só Deus esteve comigo, com todas as pessoas mais próximas da minha vida, cara. Eu agradeço muito a minha mãe, meu pai, o Noah, a Gabriele, essas pessoas que sempre estão comigo. Na quinta-feira, o último ato pelo Verdão, contra o San Lorenzo em casa pela Libertadores. Mais de 30 mil testemunhas já garantiram um lugar no estádio e vão dizer no futuro: eu vi o último jogo de Endrick. Se a tristeza já bate, fica o carinho dos colegas. Muito feliz por ele, né? Muito feliz por tudo que ele viveu aqui. É muito feliz por tê-lo dia a dia com nós. É, foi uma honra e, como te falei, feliz por ele. E desejo tudo de bem no que vem para a sua vida. Ficam também as lembranças, como as 300 camisas especiais que o atacante mandou confeccionar para presentear os funcionários do clube. A camisa, algo sempre tão simbólico no futebol. Uma marca para quem sai e para quem chega. Felipe Anderson ganhou uma especial no fim de semana com o número de jogos que fez pela Lazio. Disputou sua última partida pelo clube italiano. Não conteve a emoção ao também finalizar uma fase da vida. Em julho, estará aqui no Palmeiras. O fim de um ciclo pode representar também um esperado recomeço. Dudu sabe bem disso. Exercitou a paciência ao longo dos 9 meses em que passou se recuperando de uma grave lesão no joelho. Agora vive a expectativa de voltar a atuar com a camisa do Verdão. Ele tem treinado com o grupo. Ontem participou de toda a atividade. Não será surpresa se pintar no banco de reservas na quinta. Mas nem sempre esses recomeços acontecem na hora que a gente quer. Bruno Rodrigues conhece esta dor. O atacante estava quase sendo liberado depois de passar por cirurgia no início do ano. Uma nova lesão no jogo treino na sexta-feira e outra cirurgia. Dessa vez, no joelho esquerdo. Até o técnico Abel Ferreira repensou os rumos da vida recentemente. Agora responde a uma ação na FIFA, já que o clube do Catar, Al Sadd, alega que ele assinou um pré-contrato com a equipe. Al Sadd, eu nem lembro desse clube. Vocês que me lembram desse clube, sabe? O mais importante é que o Abel está no Palmeiras, ele ama estar no Palmeiras, eu tenho certeza que o torcedor palmeirense também. Eu já falei com ele: Abel, o seu foco é no Palmeiras, a sua casa é aqui no Palmeiras, é um técnico extremamente vitorioso, que tem a minha total confiança, e pode ter certeza absoluta. Eu vou fazer o possível e o impossível para o Abel ficar aqui até o último dia do meu mandato. Mas sempre há margem para dar a volta por cima. Veja o caso de Flaco Lopes, protagonista e artilheiro no Paulista, perdeu espaço. Contra os argentinos, pode voltar a ser titular. Sempre que eu fiz as coisas bem, o clube me reconheceu bem, então eu acho muito legal isso aí. É, muito feliz por estender meu vínculo aqui no Palmeiras
e só trabalhar, seguir conquistando mais coisas. O Verdão já está classificado como líder da chave e tenta garantir a melhor campanha geral na Libertadores. É, não importa se há chegadas ou partidas, o Palmeiras sempre tem mais o que conquistar. Um jogo muito importante para nós. Queremos essa última vitória no grupo para ser a melhor campanha. Então vamos trabalhar por isso. Olha, se todo mundo pudesse absorver o segredo do Palmeiras, o Abel Ferreira, e copiar o que esse time faz, seria incrível. Porque é uma equipe que continua disputando os grandes títulos, com um elenco que vai mudando, vai tendo algumas adaptações, mas com a mesma qualidade e intensidade. O Palmeiras, até no começo, estava olhando o Campeonato Paulista, para a Libertadores também, e de repente, quando focou na competição, já consegue ter a melhor campanha até o momento, e sabe que tem tudo para vencer o San Lorenzo, e a gente fica aqui na torcida pelo Bruno, também que ele possa se recuperar, o Bruno Rodrigues, que falamos ontem, mas acho que o elenco também vai olhar para esse jogador, para esse atleta companheiro, e vai jogar por ele, vai mostrar mais intensidade ainda, e é importante isso, Dê. Eu fico impressionada. É uma equipe que não se deixa bater nunca. O desafio do Abel no começo era fazer o time jogar mais ofensivamente. Ele chegou sendo criticado, que era um treinador mais defensivo. Eu acho que isso incomodou ele, então ele conseguiu se reinventar e fez do Palmeiras um time bem ofensivo. Eu falo muito aqui que o Palmeiras sempre termina a jogada. O Palmeiras não é um time que fica naquela construção há muito tempo, é um time muito com uma transição muito rápida para o ataque e sempre termina a jogada, seja ela para fora do gol, ou fazendo gol, ou dificultando no sistema defensivo do time adversário, apesar, Loirão, de eu achar que o desempenho nos últimos jogos do Palmeiras não está sendo um desempenho convincente, mas está conseguindo os resultados. Sofre bastante sem bola, sofre bastante para, de repente, fazer uma construção, mas de uma hora para outra ele consegue fazer o gol e sair com a vitória. Isso é mérito, obviamente, dos protagonistas, que são os jogadores, que entenderam bem o que o Abel quer. E Libertadores, muitas vezes, aí eu até trago um pouquinho do que você pensa em relação a Libertadores, que não dá para você jogar todos os jogos bem dentro da Libertadores. O importante é você vencer, isso, diferentemente de outras competições. Agora eu quero te perguntar sobre o Endrick. Uma despedida com os companheiros, todo mundo reunido. E ele vai fazer falta como pessoa, como colega, mas principalmente pelo jogador craque que ele é. Um menino que ainda nem desenvolveu toda a carreira, mas que mostra brilhantismo e que tem tudo para tanto na seleção brasileira quanto no Real Madrid aparecer ainda mais. Loirão, a despedida sempre é muito, muito triste, né? Você vê a despedida do Endrick, a joia. Infelizmente, a história se repete, porque qualquer jogador jovem que se destaca acaba indo para esse caminho, né? Que é o futebol europeu. Então, boa sorte para o Endrick. Vai ser um período também difícil para ele, porque tem ali uma adaptação. Ele vai chegar num elenco que é um elenco muito competitivo, que ele tenha paciência. Ele já mostra uma maturidade nas coletivas, nas entrevistas, tanto ele como a família. Eu espero que ele tenha muito sucesso lá fora e que se confirme toda essa expectativa que nós, torcedores, temos com ele. Você tem um recadinho especial, mas Bora. Tem uma expectativa também de que o Dudu, pelo menos, possa aparecer no banco de reservas no jogo retorno. De quinta-feira, hein? Um bom retorno. Boa notícia. Dedê! Se você é novo aqui no canal, não se esqueça de curtir e seguir a conta para não perder os próximos vídeos e as próximas publicações. Aqui você encontra diversas notícias sobre o Palmeiras e reacts de jogos ou comentários. Se você é fã da família Palestrina, assim como eu, não se esqueça de curtir e seguir para não perder nada.